방탄소년단 멤버들이 무대로 입장을 하고 있습니다. O serviço militar pode não ser um problema para o BTS. O grupo sensação do pop coreano pode receber uma permissão para continuar com os shows, apesar do serviço obrigatório dos integrantes da banda. Todos os homens aptos e menores de 30 anos na Coreia do Sul têm que cumprir com 2 anos de serviço militar, porque o país segue tecnicamente em guerra com a Coreia do Norte. A ameaça de recrutamento pesa há tempos sobre os membros do BTS, já que os 7 têm idades entre 24 e 29 anos. O ministro da Defesa indicou durante uma sessão parlamentar que poderia ser de interesse nacional manter as estrelas nos palcos durante o período em que cumprem com as obrigações militares. A Coreia do Sul garante algumas exceções ao serviço militar a atletas de elite, como medalhistas olímpicos ou músicos de alto nível, mas os integrantes do maior grupo do chamado K-pop não se qualificam para esta categoria. O tema do serviço militar é um assunto sensível na Coreia do Sul, onde negar o alistamento é crime punível com penas de prisão.